Que gostoso! É a Kiwi, hora né, do filho? papá. Olha lá. Eu dei outra colher pra ele. E aí? Tá. Ó, o Scottão já tá querendo também. Tá. Eu não sei, eu acho que ele gostou mais do maracujá, pelas caras que ele faz com o kiwi. Mas é isso eu que eu acho que falo. Ele foi mais do maracujá do que do kiwi. Maracujá é tão azedo. Aqui, ó. Cadê Bocão? Ah, cadê Bocão? O Bocão? Ai, o Bocão do Noabo, bebê! Ai. Que lindo, velho. Ele já abre a boca, né? Aí, ó, chegou e você aí. Também. A mãe vai te dar uma laranja, uma cenoura. Uma cenoura. Ah, é uma cenoura. Deixa o papai vai dar? O papai não deu ainda, né? Ai, não, esse é dele. Ixi, amor, tem que colocar na água. O Scott já colocou a coisinha dele na boca. Ah lá, chama ele aí, ó. Ah, sua mãe vai te dar cenoura. Não! Meu Deus! Ó, sua mãe vai te dar cenoura. Vai lá. Você já quer comer sozinho? Não pode. Não pode. Tá. Deixa papai vai te dar. Papai vai te... Calma. Aí, calma, vai lá papai comer vai sua dar. Cenoura. Aí, ó, papai vai dar. Calma, papai vai dar. Aqui, ó. Aqui, ó. Abre o bocão, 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 bocão. Ó, aviãozinho, aviãozinho, aviãozinho. Cadê bocão? O bocão do Noah? Bocão? Cadê a outra colherzinha que eu dei pra ele? O Scott colocou na boca. Ah, essa aqui que ele colocou?